Pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos começar uma batalha entre o jaguar, a onça pintada contra o leopardo da floresta. Isso em paridade de peso. Quem vai vencer essa batalha? Garra. Como nós podemos ver aqui, as garras do jaguar é bem maior e mais robusta. A diferença deve diminuir pelo porte dos animais, mas ainda tem uma tendência para o jaguar. Devido à sua estrutura mais robusta, isso pode abrigar uma garra mais robusta também. Ponto para a onça, o jaguar. Dentes. Os dentes do jaguar são maiores e mais grossos. Isso implicaria numa mordida mais perigosa. Ponto para a onça, o jaguar. Força física. Esse item acaba se tornando bem aparelhado. Seria um item bem parelho entre esses animais. Porém, a onça pintada é dita como um felino mais forte em proporção. Isso é um dos fatores que podemos explicar. Aqui podemos ver a estrutura óssea de um jaguar e a estrutura óssea de um leopardo. Como podemos ver, a estrutura óssea de um leopardo é mais esguia. E a estrutura da onça pintada do jaguar é mais robusta, mais larga. Isso pode implicar numa maior força, maiores músculos, uma maior robustez, por causa desses ossos mais robustos. Isso indica que o jaguar seria mais forte em paridade. Mesmo que seja minúscula a diferença, seria muito pouquinho, mas o jaguar ainda seria mais forte, pela sua estrutura mais robusta. Ponto para a onça, o jaguar. Mordida. Bem, como podemos ver aqui no índice de BFQ, mordida proporcional à massa, o jaguar ficou com 137. Já o leopardo ficou com índice abaixo de 94. O leopardo ficou com índice de 94 de força mordida proporcional à massa. A onça pintada é o felino com a mordida proporcionalmente mais forte. Ponto para a onça, o jaguar. Agilidade.
Embora a onça-pintada seja ágil, o jaguar é o mais ágil entre os grandes felinos. Ele tem uma extrema agilidade. Ele é o mais ágil entre os felinos. Ponto para o leopardo. A onça ficou com 4 pontos. O leopardo ficou com 1 ponto. Bem, teoricamente, a onça, o jaguar, tem vantagem. Mas são vantagens bem pequenas. São bem pouquinho de vantagem. Tem maior pontuação de vantagem, mas essas vantagens são pequenas diferenças. E o leopardo também tem o item agilidade ao seu favor. Seria um combate muito duro. Um combate muito equilibrado, que o vencedor poderia sair gravemente ferido. Nesse duelo eu atribuo 53% de chance para o jaguar contra 47% de chance para o leopardo. Jaguar, onça pintada, winner!